Bom dia, alunos da Escola Fênix, tudo bem com vocês? Passaram bem o final de semana? Tudo ok? O Dia das Mães, fizeram lá a atividade do pente que a professora passou, tiraram uma fotinho, mandaram para a mãe ou para alguém que vocês amam muito? Ah, legal então. Eu sou a professora Valdelice e vou estar com vocês na aula de Tecnologia da Informação, Introdução à Informática. Vamos então para o nosso protocolo, depois nós vamos para o nosso calendário, nossa chamada, a revisão da aula anterior e para a nossa aula de hoje. Ok? Vamos lá então, pessoal. Protocolo. Atenção! Higienize as suas mãos. Então, higienizem as mãos sempre, corretamente. Aviso: utilize o álcool gel. Se vocês estão em outro lugar, não estão em casa, precisam sempre levar o álcool gel para estar passando o álcool sempre, sempre estar com as mãos esterilizadas, limpas. Aviso: uso obrigatório de máscara, sempre usando a máscara corretamente, a máscara em cima do nariz e da boca, ok? Evite contatos, evitem pegar na mão das pessoas, abraçar, não façam isso, se cuidem. Aviso, evite aglomerações, então evite ficar próximo às pessoas onde vocês estiverem, ok? Calendário. Vamos lá então. Nós estamos aqui, ó, no mês de maio do ano de 2021, certo? Hoje é segunda-feira. Sábado foi dia 8, domingo foi dia 9, que foi o dia das mães ontem, e hoje é segunda-feira, dia 10. Dia 10, olhem só. Nós estamos no dia 10 de maio, ok? Vamos então para a nossa chamada. Vamos lá, pessoal. Chamada! Atenção! Vamos lá! Alunos da professora Simone: Henrique, Lucas Mateus, Érica Santana, Victoria, Carla Patrícia e Mário Márcio. Alunos da professora Jaqueline, Elisiane, Giovanni, Jorge, Matheus e Érica. Alunos da professora Érica, Elisiane, Juliano, Simone, Júlia, Juliana e Florize. Agora, alunos da professora Rosemary, Cleiton, Dante, Thaís, Giovanni e José Márcio. Hora da revisão. Revisão da aula de ontem, nossa aula anterior. Então, na última aula, a professora apresentou para vocês a barra de ferramentas aqui, alguns recursos, certo? Vocês utilizaram a forma de coração, né? A professora apresentou para vocês os pincéis, utilizamos as cores, lápis, borracha. Escrevemos, lembram? Vocês fizeram o cartão no Dia das Mães. Espero que tenha ficado bem legal aí. Depois mostrem para a professora no retorno, ok? Vamos lá para a aula de hoje? Vamos lá, pessoal. Estamos então na área do trabalho. Nós vamos lá em pesquisar, lembra? Vamos digitar a palavra pente, P-A-I-N-T, certo? Abrimos lá o aplicativo, esperamos carregar. Demora um pouquinho. Aqui onde a professora está mostrando para vocês, ó, ele mostra o botão maximizar e minimizar. Ó, a professora maximizou, aumentou e minimizou. Quando nós queremos diminuir essa área nossa aqui de atividade. Nós vamos hoje
utilizar outras formas. Na última aula, nós utilizamos o coração, igual a professora falou. Hoje, nós vamos utilizar o retângulo, a linha e vamos utilizar os pincéis. Vamos utilizar o texto, né? Nós vamos escrever, vamos utilizar a borracha, vamos utilizar as cores aqui e tamanho, ok? O que nós vamos fazer hoje é o desenho da nossa escola utilizando as formas. Por que nós temos que fazer isso? Porque nós temos que melhorar essa coordenação, a firmeza com o mouse, ok? Vamos lá, então. Clicamos com o botão esquerdo em cima da forma que nós queremos, que é o retângulo. Clicamos no onde nós vamos fazer, né? Clica, segura e arrasta. E deixamos do tamanho que nós queremos, certo? Aí, nós queremos fazer os pisos da nossa escola Fênix. Vamos lá, na linha, clica com o botão esquerdo uma vez. Vamos onde nós queremos fazer a linha. Clicamos, seguramos e arrastamos. Olha só, tentem fazer o mais retinho possível. De novo, clico, seguro e arrasto, ó. Ok? Agora, eu quero fazer as janelas. Então, eu clico na forma que eu quero, que é o retângulo, ó. O botão esquerdo uma vez. Vou onde eu quero fazer, clico, seguro e arrasto. Olhem só. Clico, seguro e arrasto. Ok? Aqui embaixo também. A professora vai fazer janelas, ó. Clico, seguro e arrasto. Aí, eu quero fazer a porta aqui da Escola Fênix. Vou lá na linha, clico uma vez. Clico onde eu quero fazer. Clico, seguro e arrasto. De novo. Clico, olhem lá. Clico, seguro e arrasto. Olhem só. Ok? Ficou muito grande, eu quero apagar. Vocês têm a opção desfazer ou têm a opção apagar com a borracha, ó. Quero apagar com a borracha. Aqui, eu posso utilizar o tamanho de borracha que eu quero, ó. Tem desse tamanho, tem do tamanho um pouco maior, ó. E temos desse tamanho. Aqui, eu posso ir ali e apagar. Ou, então, posso utilizar o botão desfazer, ó. Clico até apagar o que eu quero apagar. Vou lá novamente na linha, clico. Clico onde eu quero fazer, seguro e arrasto. Ok? Olhem só. De novo. Agora, eu quero, clica fora, clica de novo onde eu quero fechar, ó. Eu quero fechar aqui, ó. Olhem só. Quero fazer aqui o chão para minha escola, né, ó. Clica, segura e arrasta. Vamos escrever o nome da nossa escola também. Então, nós vamos lá no texto, inserir o texto. Clicamos onde nós queremos escrever. Ó, já aparece para nós escrevermos. Agora, vocês vão ter que utilizar o teclado do nosso computador, ok? Vamos escrever lá. Escola. Para fazer o espaço, nós vamos apertar a tecla que é mais compridinha no teclado, que é maiorzinha assim. Então, vocês vão clicar, apertar com o dedo uma vez. Ó. Escola Fênix. Ah, professora, vamos fazer o desenho da nossa escola, o símbolo da nossa escola. Então, vamos lá. Vamos no pincel. Aqui a professora vai usar, ó, esse pincel aqui, giz de cera. Vocês cliquem lá, com o botão esquerdo uma vez. Vamos utilizar a cor amarela. Mas aí a professora quer, ó, uma ponta menor. Então, lembram do tamanho? Vamos lá, clicamos no tamanho que nós queremos, ó. E vamos fazer aquela espiral, olha só. Aqui.
Tem que segurar bem firme. Clica, segura e arrasta. Sempre com o botão esquerdo, ok? Para clicar na cor também, tudo com o botão esquerdo. Vamos fazer a outra parte do desenho, ó. Vou usar a cor azul. Opa, vamos lá. Vamos clicar na cor azul. Aqui e vamos lá. Olha só, de um lado para o outro. Agora, nós vamos pintar a nossa escola. Para isso, nós vamos no balde de tinta, escolhemos a cor, ó. A professora escolheu a cor amarela. Clica dentro, tudo com o botão esquerdo, ó. No balde de tinta com o esquerdo, na cor com o esquerdo e para pintar com o esquerdo. Quero utilizar a cor azul. Clico com o botão esquerdo e pintei, ok? Então, essa é a atividade de hoje. Vocês vão desenhar a nossa escola e desenhar o símbolo, ok? Espero que tenham gostado, espero que consigam fazer bem, para que na próxima aula nós possamos fazer atividade no Paint, mas editar com o 3D, ok? Vai ser bem legal essa atividade. Vamos lá, então, terminar então essa atividade? Façam aí bem legal, pessoal. Até a próxima aula.